Talvez você queira se juntar à tripulação. Tem muitos lugares vagos. Ripley, o Mark me enganou. Ele disse que ia me dar todos os dados que tivesse sobre a criatura, pra eu poder levar pra companhia, mas ele... Taylor? Taylor? Marlow, o que você tá fazendo? O que mais ninguém está preparado pra fazer. Venha me encontrar, Ripley. Tenho uma coisinha pra você. Regidora, aqui é o delegado federal Waits, de Sevastopol. Oficialmente, devo negar o seu pedido para acoplagem. Sevastopol está sendo desativada e não posso comprometer a segurança para naves não programadas. Mas, em vista da propriedade que você encontrou, permitirei que alguns dos seus tripulantes se acoplem por meio de um transportador de curtas distâncias. Devo lembrar que Sevastopol tem direito a uma porcentagem de qualquer recompensa pela propriedade em questão, assim que entrar na estação. Aguardo a sua decisão. Waits desligando.
fazer essa coisa, Ripley. Você não pode. Tudo o que pode fazer é recusar-se a lutar. Você tem que eliminar todos os rastros. Destruir qualquer evidência e impedir que a infecção se espalhe. E garantir que não haja a menor chance da raça humana entrar em contato com ela de novo. Porque na hora em que entrar em contato, acabou. A companhia jamais vai saber o que aconteceu aqui. Ninguém vai. Eu não vou permitir. Relatório acrescentado. Mensagem pessoal. Isso é... pra minha filha. Oi, Amanda. Eu estou gravando isso pra você, meu amor. E espero que você... ouça isso um dia. Eu tive problemas. Minha nave... houve um acidente, meu amor. E nós encontramos... uma criatura alienígena. Ela era muito perigosa. E o único jeito de detê-la era destruir a nave. Eu estou bem. Estou presa nessa nave auxiliar a uma grande distância. Mas tivemos que destruir a nave. Tivemos que destruir a Nostromo. Não podíamos arriscar trazer aquela coisa para casa com a gente. Eu precisava te proteger. Não se preocupe. Não se preocupe comigo. Tenho certeza de que vou te ver em breve. Eu te amo, meu amor. Novo.
que sua mãe fez. Ela entendeu. Se estivesse aqui, ela me ajudaria. Acha que ela gostaria que os executivos soubessem o endereço dessa criatura? Ninguém deve saber. Ainda tem gente viva na estação. Marlon! Mas não, Apóstolo. Ela era minha esposa. Eu a amava e a matei. Ai, meu Deus. Acho que cheguei tarde demais. Ele já ativou. Ele já ativou. Taylor, eu vou deter a sobrecarga. Você tem que me ajudar. Vá até aquele console. Alerta. Sobrecarga do reator de fusão em andamento. Abra um sistema de fusão para eu poder trabalhar neles. Quê? Preciso de energia no gerador auxiliar. Procure as letras A, U, X. Encontrei! Alerta, queda crítica.
na acoplagem da nave. Serviço offline. Ricardo! Ricardo! Ripley, a explosão da receitora derrubou os estabilizadores orbitais. Estamos prestes a cair. Estou tentando contatar a Torres, mas a comunicação ainda está bloqueada. A ambulância que você acoplou está destruída. A Torres é a nossa única chance de sair. Alô, Sevastopol, podem responder? Nós acabamos de ver uma nave explodir a seu estibordo. A explosão destruiu uma estrutura inteira de estabilizadores orbitais. Não temos lugar para acoplar. Por favor, diga o que está acontecendo. Podemos levar sobreviventes. Vou deixar esse canal aberto. Torres desligando. Sixon Comunicações. Por favor, registre-se na recepção. Se fosse você. Logo! Apaga!
Aqui é o Capitão Dallas registrando o relatório inicial na viagem de volta de nossa jornada a Terros. Quando chegarmos em casa, quero uma reunião com o coordenador da expedição. Meu oficial de ciências habitual foi substituído sem nenhuma explicação. O substituto é mais que capaz, tenho certeza. Mas receber apenas 2 dias de aviso prévio para esse tipo de coisa é loucura. Eu só gostaria de uma explicação. Estaremos prontos para a nossa carga quando recebermos a comunicação. Dallas, capitão da Nostromo, desligando. Estabilizadores orbitais operando em 80%, decaindo. Thank you.
queda agora. Para Sixon Comunicações. Não queria acordá-la porque sabia que ia tentar me impedir. Entenda que essa é a nossa melhor chance. Alguém tem que restabelecer as comunicações. Temos que garantir que as autoridades saibam o que está acontecendo. Não se preocupe. Eu vou voltar. Não vou deixar você e a Claire sozinhos. Permissões do Marlow ainda estão registradas neste terminal. Se tivéssemos as coordenadas da Torres, poderíamos alinhar as antenas de transmissão manualmente, contornar completamente o Apollo. Tem um observatório perto das antenas, certo? Sim. Você deve encontrar as coordenadas da Torres usando isso. Vou abrir a porta para você. Estabilizadores orbitais operando em 40% e caindo.
passar pelo bloqueio. O Apolo não me deixa entrar. Deixe sua essência. Tá legal? Tá legal. Última chance para se afastar!
posição da Torres manualmente. Não consigo desbloquear a câmara de ar daqui. Me dá um segundo. Pronto, consegui. Thank you.
Digite as coordenadas no terminal. Thank you.
Aqui é Ripley na estação. Tá me ouvindo, Verlaine? Ripley, que diabos está acontecendo aí? Coisas ruins, Torrens. Tem um organismo alienígena aqui. É letal. Precisamos de extração com urgência. E o quê? Não dá tempo de explicar. Por favor, Verlaine. Não temos onde acoplar, Ripley. A estação está saindo da ancoragem de gravidade. Vi uma plataforma de reboque abaixo do terminal de voo, mas o cabo umbilical da Torrens não foi feito para isso. Você terá que estender as pinças da plataforma de reboque na estação. Apenas fique em posição. Vá até seu ponto de retirada designado e aguarde instruções. Thank you.
Prepare-se, estamos partindo. Ricardo, você está ouvindo? Ricardo, responda. Vá até seu ponto de retirada designado e aguarde instruções. Thank you.
Thank you.
Volte agora! Você tá com pressa de morrer? Eu vi você, eu tô armado! Seja quem for, é melhor voltar. Qual é o seu problema? Eu vou atirar em você.
ouvir isso. Eu sei que você está aí. Vai embora. Por acaso eu tenho cara de palhaço? Última chance de voltar. Gente, muito inteligente. Essa é a sua última chance. Para trás! Aqui não é seu lugar. Cai fora. Qual é o seu problema? Eu vou atirar em você. Você tá... Aqui é Sinclair. Vocês demoraram demais aí. Tive que desligar a energia dessa instalação e pegar o último transporte. Não podemos manter o santuário aberto.
Aqui é Sinclair. Vocês demoraram demais aí. Tive que desligar a energia dessa instalação e pegar o último transporte. Não podemos manter o santuário aberto. Basta uma criatura entrar e todos os suprimentos e armas que pegamos não vão servir para nada. Eu e o meu grupo vamos ficar de fora até chegar o resgate. Sinto muito, mas quando começa a ir atrás de uma nave que nunca vai chegar, você saiu do plano. Sinclair desligando.
cruzei aqui quando estavam fechando o santuário. Não sei o que estava esperando. Talvez que mudassem de ideia e que me deixassem entrar. Ou talvez que atirassem em mim. Como todos na aceitação fazem com quem cruza seus caminhos. Fecharam a porta na minha cara. Posso ouvir movimentação no andar abaixo do meu. Não tenho muito tempo. Sinclair e seu grupo estão com os suprimentos de comida e grande parte das armas de Sevastopol. Mas eu ouvi vozes de crianças também. Eu me perguntava onde as crianças tinham ido. Talvez eles possam manter esses monstros longe delas. Apesar de tudo, espero que sim. Torres para Ripley. Estamos prestes a entrar em posição para a sequência de acoplagem do cabo umbilical. Vai ficar escuro nas comunicações até atingirmos a órbita da estação e entrarmos em posição. Estamos esperando você para estender as pinças do reboque. Não sei como me convenceu a isso.
abandonar a estação. Guarda pelo seu guarda de emergência sintético.
guarda de